Você acha que tudo que a gente está fazendo hoje aqui, esse plano que eu tô pondo em prática de formar o canal, você acha que isso vai dar certo? E aí, mano, beleza? Como é que você tá? Tá tudo bem comigo? Graças a Deus, tá tudo bem. E a gente tá aqui com mais um vídeo. Dessa vez um vídeo diferente, você tá vendo aqui a gente, tá eu, a Amanda e o Enzo deitadinho ali do lado. Tá assistindo, só pode estar assistindo o YouTube, né? E dessa vez eu vim trazer um vídeo um pouco diferente, mano, porque eu quero trazer dois vídeos na semana. Um seria na terça de vlog e o outro na quinta, que seria de tag. E esse é o primeiro vídeo de tag. Então, mano, se você gosta desse tipo de conteúdo, ou se você acha interessante, deixa alguma tag aí que você tem interesse de conhecer, de que a gente traz aí pra cá. Eu tô com uma primeira tag que ela foi mandada pela minha irmã, e eu achei uma tag muito interessante, porque eu acho que a Amanda vai saber algum ponto meu, e eu vou saber algum ponto dela. Ela ainda não sabe o que é essa tag, eu ainda não mostrei pra ela. Não. E a questão é, elas estão dentro desse saquinho aqui, e a gente vai fazer o que? São 10 perguntas, vai ser 5 minhas e 5 dela, mas vai ser aleatório. Eu não vou, não sei o que ela vai tirar, e ela não sabe o que eu vou tirar. Eu também vou ser bem sincero, eu não cheguei a ver nenhuma pergunta daqui desse saquinho também, né? Aí eu apenas cortei, mas eu evitei o máximo de estar vendo o que é que estava anotado. Então a gente vai abrir aqui e ver no que dá. Como são poucas perguntas, são apenas 10, a gente vai tentar de repente discutir entre algumas delas no momento que a gente vai abrindo. Quer falar alguma coisa? Não, vamos abrir. Bom, mano, tá aqui a nossa urna aberta. Eu tô misturando e a Amanda vai tirar a primeira pergunta e a gente vai ver. Eu que ela, não, você vai tirar, eu vou ler e vou fazer a pergunta pra você. Eu leio. Então vamos lá. Primeira pergunta. Como você se vê daqui a 10 anos? Não tenho essa resposta, não. Eu não penso muito no lá na frente. No... Você não pensa, amor? Não. Nossa, você não consegue se imaginar daqui a 10 anos? Como é que eu vou estar, não? Velho do céu. Eu vivo do agora. Mano, como assim? Eu não sou o tipo de pessoa... Você não tem plano de futuro? Eu não sou o tipo de pessoa que faz projetos. Ah, exemplo, quando eu crescer eu vou fazer uma faculdade. Mano, eu vou vivendo. Não faço muito planos pra frente. Lógico que a gente tem planos formados. Ah, ano que vem quero fazer tal coisa. Mas daqui 10 anos, não. Daqui 10 anos, não. Não tem essa resposta, não. É, cada um, né? Agora sou eu. Eu vou tirar. Eu tiro. Eu tiro, porque você que tirou e você leu pra mim. Ah, que mestre nas perguntas. Eu vou responder. Vou responder. É bem grande. O que está fazendo pra realizar tudo que deseja no seu futuro? O que eu tô fazendo pra realizar... Tudo que deseja no seu futuro. O que eu mais faço pra tentar realizar o que eu quero no futuro é fazer o melhor de mim, velho. Coisa mais simples de falar, não tem. Não tem, eu dou o melhor de mim e amanhã Deus pertence, mas eu, claro, eu tenho planos e é isso, mano. Só dou o melhor de mim. Vamos lá, mais uma pergunta. Nossa. Se não teve resposta pra primeira... Na moral, eu não acredito que eu tirei isso de novo. Ó, você acha que terá os mesmos amigos daqui em 10 anos? Não. Por que não? Não, porque eu não sou uma pessoa de amigos. Eu sou uma pessoa de poucos amigos. Tá, então, mas e aí? O que resta, eu não sei se no futuro vai estar, porque a gente tem plano de ir embora. Então não vai ter os mesmos amigos daqui 10 anos. Mas na mesma distância eles não podem ser amigos? Não vai ser uma amizade, mas... É que amigo eu acho que é uma coisa de conviver. Conhecer e conviver ali. Agora, a distância, eu não sei se continua. A pergunta é sua, eu não posso responder, né? Então, ótimo. A gente, por isso que isso é uma tag e a gente tá fazendo cada uma pergunta pra si, então. Mas quem sabe na próxima responde essas coisas. Quais coisas mais gostaria de aprender? Mano, sinceramente, velho, desses meses pra cá, tem uma coisa que eu adorei muito de ter aprendido e tô fazendo alguns cursos online, que é o curso de edição de vídeo e de Photoshop. Não é o que eu faço, meu ramo é totalmente diferente, totalmente o oposto do que eu tô fazendo aqui, mas é muito interessante aprender sobre um software, tipo um sistema de computador que você consiga se encaixar nele e consiga realizar emoções, mano, transmitir emoções pra... Quem tá assistindo. Eu acho muito fogo, mano. Tô muito da hora quem faz a edição. Eu não manjo muito, mas quem faz a edição em si, assim, um programa, tanto na foto, embelezar, sabe? Ele transforma tudo que você vê e faz um negócio, mano, tão louco que... Cria você vida, nem imagina, né, pra foto. Que... Foto ou vídeo, você não imagina, cara. Tipo,
Você faz alguma coisa tão aleatória e aquilo se transforma numa magia, velho. Entendeu? Então acho que é isso. Eu me aprofundaria melhor nisso daí, mano. Eu curto muito. Agora você tira. Tomara que não seja alguma coisa de 10 anos de novo, né? Não. Não aguento mais 10 anos daqui pra frente, Amanda. Vamos balançar o saco. Nossa, essa é interessante. Mas eu acho que também a Amanda pra responder isso aqui vai ser uma perdição. Qual sua arma de escolha num futuro apocalipse zumbi, velho? Eu sou meia cagola. Eu usaria o que tivesse na minha frente. Se tivesse uma faca, qualquer coisa. Não, escolhe. Não é aleatório. Você ia ter escolha. É uma coisa que eu posso ter em casa. Eu usaria uma faca. Não, mano. Você não entendeu, mano. A pergunta é, você vai ter isso que você queria usar. Não que você vai procurar um ventilador e vai usar o ventilador pra acertar o zumbi. Você vai ter a escolha de ter isso. Você ia ter qual? Qual? O que, que você ia ter? Se pudesse ter uma escolha, uma arma. Tá, que arma? Tipo, dá um exemplo. Não, não conheço os, tipo, já me engano, que nem você conhece. A arma pra mim é a mesma coisa. É tudo a mesma coisa. Uma arma de tiro, né? De fogo. Atirou, matou, é essa. Suas perguntas tá vindo tudo contrário, viu? É, também acho. Eu queria responder. Fala de maquiagem que eu te respondo agora. Tira pra maquiagem. Zumbi de arma. O que quer mudar em si mesmo em um futuro próximo? O que eu quero mudar em mim mesmo no futuro próximo? Eu acho que tudo, né? Em mim, assim, tudo. Rotina, minha forma de viver, assim. Não que seja ruim, eu gosto do que eu faço, do que eu vivo, do que eu tenho, do que eu conquistei, mas eu acho que eu mudaria o meu... Tudo. Não é uma pergunta, não é uma resposta, mano. Não é um tudo. Eu vou tentar simplificar, eu mudaria meu jeito, mano. Meu jeito de ser muito, muito estressadinho, muito... negativo, assim, não tão negativo quanto a Amanda, mas carrega um pouco disso, e esse pouco que eu carrego já afeta. A e eu resposta acho que eu é mudaria. Você tá, mas eu acho que eu mudaria um pouco então isso, vem humilhar. O meu estilo. A pergunta é pequena, e eu acho que pelo menos essa você vai responder direito. Tá me tirando, qual o né? seu maior medo? Tudo. Mô, não tem, não é tudo, não é uma resposta, tem que ser mais específico. Tá. Meu maior medo, digamos assim, acontecer algo comigo que eu não consiga mais poder cuidar do meu filho ou estar em família, eu, minha esposa e meu filho. É isso? É meu maior medo, porque se acontecer uma coisa comigo, tipo, eu sou muito problemática, né? Alguns sabem disso, que eu passo com psicóloga e tudo mais. Então meu medo é me dar alguma coisa e eu, tipo, ficar dependendo de alguém, sabe? Pra cuidar de mim e eu não poder mais cuidar do meu filho, nem da minha casa, nem do meu esposo. Então esse é meu maior medo. Morrer, né, digamos. Você não tem medo, não? De morrer? É? Não, como tipo... é que fica a sua família? Não, mas não sei se... Ah, todo mundo tem medo de morrer. Então pronto, mas... eu tenho um filho pequeno. Meu maior medo é deixar meu filho aqui. E aí? Mas cuida. Olha. Agora sou eu, mais uma pergunta agora. Ó, mano, só tem 3 dentro da bolsinha. Eu é eu que chacoalho. Que... Só tem mais 3 perguntas na bolsinha e agora eu acho que... Não tem 3, não. Eu tenho pegado umas 20 perguntas. Não, era só... era mais fácil pra responder. 10. Ia ficar mais legal. Ah, tá. Essa aqui abre. Essa vai estar na ponta da língua. Qual viagem gostaria de fazer nos próximos anos? Eu com 28 anos, eu vou fazer 29 agora no sábado. Eu nunca tinha nem conhecido avião, velho. Eu fui, a gente foi na porta do aeroporto e vi a gente, né? Viu o avião de perto com 28 anos, pra você ter uma ideia. A gente nunca foi muito de condições. Mas eu, a viagem que eu quero fazer nos próximos anos é pra China. É mentira. Bom, eu quero... Mano, eu quero muito ir pros Estados Unidos, conhecer os Estados Unidos. E eu quero conhecer a Disney. Porque a Disney, mano, eu adoro filme. Eu já falei, eu gosto de cinema. E a gente gosta de filme da Disney. É muito, mano... eu vi o filme do Walt Disney na Netflix, né? E ele foi um cara que, mano, sem palavras, quando ele inventou o Mickey, até chegar no Mickey, assim, que, né? Que ele fez o primeiro formato do desenho. Então ele foi um cara muito inteligente, mano. Ele foi muito esperto, rebolou aqui, rebolou ali, mano. Depois você pega e assiste esse filme lá, que sinceramente compensa muito, é muito da hora. Então a minha vontade é ir pra Disney, conhecer, velho, tudo. Acho que essa pergunta Disney responde é no geral. Disney, eu, né, eu e minha família. E a gente tá com um plano mesmo de ir pra lá e conhecer. E eu espero que eu possa trazer isso daí pra vocês. Bom, a pergunta é o seguinte: você se vê casado ou com filho? Mas como a gente já sabe, temos o Enzo e é casado, eu vou mudar essa pergunta. A pergunta vai ficar o seguinte: como você se sente casada e com filho? Porque assim, não tem muito nexo a gente fazer, sendo que a gente sabe que a gente tem filho, né?
Primeiramente que casamento pra mim, ter filho era uma coisa fora da realidade. Pra mim, não, eu não tinha planos pra isso. Conheci o Fernando há 11 anos atrás. Então a gente foi namorando, ficando. Até que realmente eu falei pra ele, né, que ou casa, ou casa. E aí casamos tudo e tivemos um Enzo. Mas era algo que eu nunca planejei, porque a minha realidade era outra. Eu vivia num mundinho pequeno, não pensava em ter família. Pra mim era muito distante conhecer alguém e ainda ter um filho, né? E acabou acontecendo, a gente continuou junto, teve o Enzo. É um pouco complicado ter família, porque são duas pessoas diferentes, convivendo todos os dias no mesmo lugar. Ter filho, né, é meio complicado. Não só em ter o filho, mas em como cuidar desse filho, em como planejar o futuro desse filho, sustentar esse filho até ele crescer. Então é um pouco complicado. Se eu ter, acho que não teria outro filho, né? O Enzo vai ser o único, graças a Deus, em nome de Jesus, porque ter outro não dá. A família já é grande demais e dá problema demais. Não, agora você... Ah, é a última pergunta. É a última pergunta, então eu vou tirar aqui ela e vou responder isso aqui. Muito fácil. Você já leu? Não, não li. Leu sim. Não li não. Que diferença gostaria de fazer no mundo? Que? Que diferença gostaria de fazer no mundo? Que diferença? Que diferença gostaria de fazer no mundo? Cara, o que eu faria de diferente no mundo seria mudar as pessoas. Por quê? Eu sei que todo mundo é um diferente, muito diferente do outro, cada um tem a sua opinião, mas eu sou da opinião da questão do seguinte: a pessoa falar que não sabe fazer alguma coisa sem ao menos ter tentado, isso pra mim me acaba. Tipo, eu não me vejo olhando assim, falando, eu não sei fazer uma coisa, sendo que eu não tentei, na verdade. É, ninguém nasce sabendo fazer de tudo, e eu sou uma pessoa que eu gosto de aprender com os erros, mas... porque eu tento. Já muitas pessoas nem tentam e já olham e falam assim, ah, eu não sei fazer, eu não consigo fazer. Mas não tentou. Eu colocaria mais 5 perguntinhas de brinde. Acabou as tags aqui desse vídeo e a gente vai inventar uma pergunta cada um pro outro, sem ter lido, sem ter feito nada. A pergunta que é a mesma que eu meio que eu respondi. Ele é uma pessoa que faz planos, é uma pessoa que vê além. E eu faço a mesma pergunta: como é que você se vê daqui 10 anos? Ah, eu me vejo velho, eu me vejo barrigudo. Na verdade, eu não coloquei esse prazo na minha cabeça. Eu coloco muito menos do que isso. Eu me vejo num prazo muito menor e muito melhor. Eu não sei, mas eu tenho algumas sensações assim de quando passa o tempo assim. Eu, hoje, no caso, eu me imagino amanhã. Então, eu daqui 10 anos, mano, eu me vejo um pouco melhor do que agora ainda. Eu me financeiramente usufruindo um pouco mais do que eu não consigo hoje. Eu acho que essa é a minha resposta, mano. Eu me vejo melhor financeiramente e curtindo um pouco mais o que eu pretendo fazer, ainda mais pra uns anos. Já sei. Minha pergunta é o seguinte: você acha que tudo que a gente tá fazendo hoje aqui, esse plano que eu tô pondo em prática de formar o canal, você acha que isso vai dar certo? É porque em relação a jogo, essas coisas de vídeo que o Fernando fazia, eu não apoiava. Quem me conhece sabe que eu nunca apoiei e nunca ajudei ele em questão de jogo, fazer vídeo e tal. Mas ele mudou algumas coisas do canal dele pra uma coisa mais familiar. E ele tem apostado muito em nós, né? Na família, tudo. E é uma coisa que vocês gostam. Eu tô falando assim. Você, Amanda... Eu vou dar a resposta agora. Não, mas tem que ser sincero, não vai meter louco. Pelo empenho que ele tá tendo e conforme tem crescido bastante o canal, né? A gente tava olhando tanto de seguidores. Eu acho que tem futuro sim, o canal dele, né? Tem crescido cada vez mais em questão de dias, né? O tempo atrás tava com 400 inscritos, agora tá quase 600 e foi muito rápido. Então eu creio que tem futuro e aposto. Tem mesmo? Eu sempre faz a pergunta duvidando da resposta dos outros. É porque ela é tão negativa assim que às vezes eu não sei se... Eu sou pra minha vida. Então, mas eu tô falando, às vezes eu não sei se você acha que vai... Porque eu tenho uma confiança. E assim, por que que eu fiz essa pergunta? Porque esse ramo que eu tô hoje, há um tempão atrás, ela já falou pra mim deixar de fazer isso e fazer uma outra coisa. E assim, por decisão minha, uma teimosia e um sentimento que eu tinha do futuro, que eu já expliquei um pouco antes na outra pergunta, eu não quis, porque eu sempre sentia, eu me via, eu fechava o olho,
e me via numa posição que eu tô hoje. Da mesma forma que eu deito e me vejo numa posição que eu vou estar amanhã. Então eu não sei, alguma coisa que... Não vou falar que eu sou vidente ou algo assim. Então por isso que eu fiz essa pergunta. Antes ela não achava que podia dar certo. E eu sempre teimei com isso, entendeu? E eu acho que, mano, eu não sei, mas eu ainda tenho a mesma confiança hoje. Eu ainda sinto que isso ainda pode rolar ainda muito mais do que a gente imagina. Bom, mano, eu acho então que a gente vai finalizar o vídeo por aqui. Eu vou parar, né, que senão a gente vai até amanhã, porque é muita coisa pra explicar. Mas se você quiser saber um pouco mais sobre a nossa história e sobre a gente, você fala, deixa aí no comentário. Por quê? A gente tenta responder o que você tem em dúvida, o que você quer conhecer um pouco melhor da gente. Afinal, a gente é uma família, a família Gotes, e hoje você faz parte dela. Você que é inscrito, muito obrigado, mano. Você que veio do Instagram, muita humildade vocês aí, mano, valeu mesmo. Eu sempre respondo a todos lá. Eu tento ser o máximo possível o que eu sou realmente com vocês conversando. Então eu sou aquela pessoa que você viu conversando, mas um pouco mais presa, porque eu não tô acostumado a fazer vídeo ainda. Ainda não. Mas uma hora eu vou pegar a manha e vou começar a ser um pouco melhor do que isso. Bom, vocês que me dão uma opinião, sempre me dão um toque lá e falam umas palavras legais. Valeu, tamo junto. O novo post tá muito massa. Se você quer conhecer, quer ganhar um post lá no meu Insta, tá com quase 10k já, tá com 9.300 quase, mano. Então você quer ganhar um post, quer ser compartilhado, vai lá, ó, você se inscreve aqui no canal, vai lá no meu direct, meu Insta é Fernando Gotes, eu vou deixar ele na descrição aqui. Se você entrar no meu Insta, lá tem eu marco a Amanda no meu perfil também, se você quiser seguir ela, que ela posta algumas fotos que ela faz maquiagem. Então, tamo junto, mano, por enquanto a gente vai ficando por aqui, valeu, até a próxima.